O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Terceiro Q é entregue àqueles que aprimoraram as mais básicas técnicas de karatê e desenvolveram a maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é marrom, e assim como o tronco sustenta as flores, folhas e os galhos, essa faixa representa um estágio avançado e mais próximo do cerne do treinamento, que ocorre nos estágios Dan. Avançando o Sambonski. Sagate, Joda na Gyoke, Maigiri Gyakzuki. Esquerda frente, Gedan Gamai. Hei! Chai! Chudan Sotouke, Tsubadachi. Ichi! Ni! Sat! Sagate. Shuto Gamai. Hei! Sagate. Shutouke, Gyakurute. Ichi! Ni! Sat! Esquerda frente, Gedan Gamai. Hei! Gedan Barai. Karane Kwashi Dachi, Chudan Chuke. Zenbutsu Dachi, Gyakuzuki. Ichi! Ni! Sotsu! Shikei! Maigiri Mawashi. Ichi! Ni! Sotsu! Shikei! Awate! Hai! Dame! Esquerda frente, Jukamai. Hai! Ushiro Geri. Ni. Sotsu. Shikei. Shikei. Mawatte kakiwake gamai kibadachi. Hai. Shikei. Yoko kikomi. Ichi. Ni. Sotsu. Shikei. Mawatte. Hai. Ichi. Ni. Sotsu. Shikei. Shikei. Mawatte. Hai. Yoke age. Ichi. Ni. Sotsu. Shikei. Hai. Mawatte. Hai. Ichi. Ni. Sotsu. Shikei. Shikei.
Jodan Stouji Kaiten Emp Timawashi Jodan Stouji. Ni Sub Shikei.
questionando? Listen up!